That Cooper. He won't start until he draws his last breath. No final dos anos 90, a espanhola Pyro Studios se introduziu no mercado Comandos, abrindo caminho para um novo género, o jogo de estratégia em tempo real com ênfase na ação furtiva. A trilogia inicial é genial, nas múltiplas abordagens que poderiam ser feitas e pelo papel que cada personagem e equipa tinha na ação, com o seu próprio leque de habilidades. O estúdio viria a perder-se quando decidiu seguir as tendências dos FPS, descaracterizando a então famosa série. E em 5 anos vendeu 5 milhões de cópias, mas entrou em falência em 2017, passando os últimos anos a fazer jogos para telemóveis. Alman Spellbound pegou neste género e criou diversos títulos temáticos com as mesmas mecânicas e abordagem de ação, como Robin Hood e Chicago 1930, mas obviamente que foi a série inspirada pelo Velho Oeste que se tornou mais conhecida, Desperados, Wanted Dead or Alive. A produtora lançou 3 títulos da série, ainda que o terceiro tivesse mudado o nome para El Dorado, mas mantinha o mesmo contexto narrativo e as suas personagens. Mas mais uma vez, a empresa viria a fechar portas em 2012. Entra a Mimimi Games, conterrânea da Spellbound, que mais uma vez pega no género em finais de 2016 e oferece-nos, do nada, Shadow Tactics, Blades of the Shogun, aplicando as mesmas mecânicas no contexto oriental, num cenário japonês. O jogo foi muito bem recebido pela crítica e aqui no canal, levando mesmo elogios de que conseguia ser melhor que as suas inspirações, Comandos e Desperados. E como tal, o merecido prémio. A THQ Nordic, que herdou a licença Desperados, entregou à atual especialista do género e assim nasce Desperados 3. E acreditem, este é um dos melhores jogos do ano que vocês não estão a jogar. Em termos de contexto, como El Dorado não é considerado um episódio enumerado da série, o novo jogo assume assim o número 3. Porém, estamos perante uma prequela do primeiro jogo original. Neste título, vamos ver como é que a tripla principal, John Cooper, Doc McCoy e Kate O'Hara se conhecem, introduzindo ainda 2 novas personagens, Hector Mendoza e Isabel Moreau, e ainda conhecer John Cooper quando era um adolescente em algumas sequências de flashback. É uma decisão estranha não assumir o jogo como um reboot, mantendo-o numerado, mas é uma excelente porta de entrada mesmo para quem não jogou os títulos originais. E para quem não jogou qualquer jogo deste género, acreditem que é um dos títulos mais divertidos no formato tático do mercado. Basicamente, cada uma das 5 personagens tem um leque de habilidades únicas, utilizadas para lidar com diferentes inimigos e interações no cenário. Cada missão é um autêntico sandbox recheado de inimigos ou civis que, à mínima ação suspeita, disparam alarmes. E se tivéssemos de comparar algum jogo, seria a série Hitman, no contexto de uma perspectiva aérea, em formato isométrico, em que os jogadores podem planear como abordar o perigo e avançar pelo mapa. E as abordagens devem ser sempre furtivas, caso contrário, os reforços dos inimigos tornam quase impossível sobreviver. Mas isso não significa que não tenham margem de improviso. Aliás, o improviso é constante, mas ataques diretos dá quase sempre um game over. Felizmente isso faz parte da experiência assumida pelo próprio estúdio. O experimenta, o morre e tenta-se de novo. A tentativa é erro, portanto, e por isso terão sempre à mão os atalhos Quick Save e Quick Load, pois num erro, 2 segundos depois estão a repetir, sem pausas. Isto convida, claro, a fazer experiências, abordagens malucas e divertidas, recuperando rapidamente o ponto de partida. A história tem lugar no Velho Oeste, em 1870, e conforme vamos vendo pelos flashbacks, John Cooper tem uma missão de vingança pela morte do seu pai. Pelo caminho conhece os restantes elementos do grupo, igualmente com as suas motivações e com o interesse em formar a aliança. Pelo caminho vão passar por locais como o Colorado, Louisiana, México e Nova Orleans, onde já impera a cultura do jazz. E claro, o voodoo. E é por isso que a série estreia também elementos místicos, através da personagem Isabel Moreau, uma bruxa voodoo que não só abre novas abordagens, como as suas ações são as mais poderosas e divertidas mecânicas do grupo. No seu caso, em particular, consegue possuir um inimigo e levá-lo a fazer ações, tais como recuperar chaves ou mesmo matar os seus companheiros. Mas a sua ação mais divertida é ligar mentalmente 2 inimigos, tal como uma boneca de voodoo, pelo que aquilo que fizerem a um, o outro sofre igual. Isto abre opções táticas muito interessantes e divertidas. A personagem tem ainda um gato fofinho, que serve para distrair os inimigos de forma momentânea. Todas as personagens têm uma ação de distração, seja a moeda de Cooper,
os flirts de Kate, a mala do Doc e o assobio do Hector. Cada um funciona à sua maneira. Hector é o brutamontes do grupo e é capaz de correr quando carrega dois corpos de inimigos para os esconder. Mas o mais divertido é o uso da Bianca, a sua armadilha para ursos, que pode colocar no chão, assobiar aos inimigos e eliminá-los silenciosamente. Hey, I heard that. Something. What's that? Já o seu machado torna-o letal corpo a corpo e, como tem bastante energia, consegue eliminar um pequeno grupo sem grande problema. E tem ainda um cantil de whisky para recuperar a energia. E claro, a sua caçadeira de canos cerrados é capaz de matar todos os inimigos que apareçam no seu cone de visão. Já os restantes personagens são bastante mais familiares. O John Cooper utiliza duas pistolas, arremessa a sua faca ou elimina silenciosamente os inimigos. Tem ainda a agilidade para trepar lianas ou nadar. Já Kate utiliza roupas encontradas no cenário para se disfarçar e andar despercebida pelos inimigos. E é essencial para destruir, seja para conduzi-los para um local de emboscada ou desviar as suas atenções para o outro lado. Mas também tem uma arma, pelo sim pelo não. O Doc mistura a sua habilidade de curar-se a si próprio ou aos companheiros, mas é também o sniper do grupo, eliminando silenciosamente os inimigos a grande distância. A sua mala chama a curiosidade, mas também tem o elixir que mete o grupo a dormir. A sua arma melee é uma seringa com veneno. Com todas as habilidades disponíveis aos jogadores, basta estudar muito bem o posicionamento dos inimigos, ter atenção ao seu cone de visão e à sua capacidade de ouvir em redor, as ligações entre si e, claro, as suas características individuais. Certos inimigos não se deixam enganar com distrações, outros são demasiado fortes para serem mortos de forma furtiva. E até há elementos no cenário, como galinhas, que podem despoletar alarmes desnecessários. Tal como outros jogos do género, é possível colocar a ação em pausa e dar ordem a uma personagem, para que executem em simultâneo o vosso plano. Serve para quando querem eliminar grupos de inimigos de forma silenciosa, por exemplo. O estúdio conseguiu construir missões complexas que podem demorar duas ou mais horas a planear e a concluir, e com objetivos não lineares. O mesmo objetivo pode ser concluído de formas distintas, tais como, por exemplo, encontrar dinamite para explodir uma ponte que está em diferentes locais do mapa. Todos os set pieces do cenário foram cuidadosamente colocados, abrindo um sem fim de estratégias que cada jogador pode abordar. Até porque nos próprios cenários existem elementos constantes que auxiliam os personagens. Os típicos arbustos onde se escondem ou depositam os cadáveres, mas também diversas armadilhas para causar mortes acidentais e sem grandes suspeitas, tal como lançar uma moeda para o pé de um cavalo e este dar um coice ao inimigo, ou empurrar rochas, um sino de igreja ou paredes falsas para cima dos inimigos incautos. Há sempre formas alternativas de eliminar os ganhos dos inimigos. E cada missão tem diversas medalhas com desafios secretos que apenas na sua conclusão ficam a conhecer. Isto convida os jogadores hardcore a repetir as mesmas com diferentes abordagens, tentando completar o que se pede, incluindo desafios de speedrun. Além disso, perto do final da aventura vão desbloquear as missões do Barão, desafios que remisturam sequências da campanha com outras personagens no seu contexto. Por ser um género ligado ao PC, os controles funcionam melhor quando jogado com um rato, auxiliado pelos atalhos das ações no teclado. Mas nas consolas terão de se adaptar aos controles com o comando, que não são tão funcionais e espontâneos, dependendo mais dos seus comandos contextuais. A jogabilidade é muito fluida e a inteligência artificial dos inimigos é muito interessante, obviamente reagindo perante as regras impostas. O seu cone de visão muda a vermelho quando nos avista, mas é bloqueada pelos objetos ou é diminuto ao longe. Mas são altamente astutos no caso de emergência, revolvendo o cenário à nossa procura e chamando reforços, ainda que depois voltem à sua vidinha como se nada se passasse. E graficamente o jogo é lindíssimo, com uma atenção ao detalhe impressionante em cada cenário das missões. As cidades, os acampamentos, as paisagens naturais dos desertos ou os pântanos do Mississippi, chegando à lindíssima cidade de Nova Orleans. O estúdio trabalhou ao pormenor a arte, sendo possível fazer zoom e redupiar a câmera para observar todos os detalhes. Além disso, todas as animações das personagens são excelentes, sendo as cutscenes feitas a partir do próprio motor, sendo bastante agradáveis. E tudo isto brindado com uma banda sonora de luz, que invoca bem o universo dos cowboys do Velho Oeste, inspirando-se em compositores clássicos como o Ennio Morricone. O seu compositor, Filippo Pecosi, foi também o responsável pela banda sonora de Shadow Tactics. De uma forma geral, Desperados 3 é um excelente jogo de uma série que pensávamos morta. A qualidade das mecânicas, o design das missões, a jogabilidade refinada de uma fórmula conhecida e as novidades introduzidas. Além de que o jogo é estupidamente bonito e divertido.
É sem dúvida uma confirmação da Mimimi Games como especialista no género que herdou com mérito próprio. E esperamos que continue a explorar o formato inédito no futuro. We were so, so happy when the mayor told us that they were. But they never told anyone they tore it down. Those poor people. Gentlemen, I saved your whiskey for you. Gracias, senorita. Don't worry about those men anymore. We took care.